A nova marca da Oncoclínica foi apresentada em um evento no último dia 9 de dezembro, onde contou com a presença de médicos, profissionais da Oncoclínica, Hospital Dom Orione e Oncologia Dó. Na oportunidade, a Oncoclínica anunciou uma nova parceria que se tornou Acreditar Tocantins, com o objetivo de melhorar a retaguarda hospitalar e a equipe multidisciplinar. A Oncologia do Hospital Dom Orione agora funcionará com esta parceria. Uma reforma e ampliação iniciará em janeiro de 2015, com a previsão de término no segundo semestre de 2015, que deverá iniciar a prestação destes novos serviços. Parabéns à Oncoclínica e demais parceiros.